Olá, minhas queridas amigas e meus queridos amigos. Nesses dias em que nossa live vai passar por uma pequena pausa, nós preparamos uma grande surpresa para vocês. Vocês terão todos os dias, até a primeira semana de janeiro, uma aula do Instituto Conhecimento Liberta liberada gratuitamente para vocês assistirem. São aulas de diversos temas com os melhores professores e professoras do Brasil, de um instituto que veio com a missão de revolucionar o acesso ao conhecimento no país. Já são quase 15 mil pessoas fazendo parte do Instituto Conhecimento Liberta, dos quais quase um terço de bolsistas integrais, pessoas que não pagam nada para assistir aulas de sociologia, história do Brasil, história do cinema, história da música, negociação de conflitos, Excel, inglês, mandarim, marketing digital, finanças pessoais e muito mais. Agora, nas próximas semanas, novos cursos vão fazer parte do Instituto Conhecimento Liberta. A história da democracia, a história do direito, direitos sociais e Constituição de 1988, economia para você poder entender o sistema econômico do mundo inteiro, agroecologia e muitos outros cursos que já estão fazendo a diferença na vida das pessoas que participam do Instituto. Aproveitem bastante essa aula. Ao longo de toda a aula a gente vai deixar aqui embaixo o site do Instituto Conhecimento Liberta para você poder entrar e conhecer mais a fundo. E eu lembro a você, se cadastrar para poder fazer parte do Instituto Liberta custa R$ 47,00 por mês e é algo que toda a sua família pode utilizar naquele mesmo acesso ali no seu computador para aprender tudo isso que a gente oferece ali e transformar a vida de todo mundo na família. São R$ 47,00 para estudar quase 200 horas de conteúdo já gravado e mais de 100 horas aula por mês com os melhores professores e professoras do país. Se você não tiver nem os R$ 47,00 para pagar mensalmente, você pode procurar uma das instituições parceiras do Instituto Conhecimento Liberta, como a Educafro, a Escola Nacional Florestan Fernandes, a ONG Gaia Mais, para poder ter acesso a uma bolsa integral para você e para toda a sua família. O importante é a gente libertar pelo conhecimento. Lembre-se, se você acessar o institutoliberta.com.br e se inscrever no Instituto, você tem 15 dias para fazer todas as aulas. Tem mais de 100 horas de curso já gravados ali. E se você não gostar, não for aquilo que você está imaginando, você pode pedir 100% de reembolso do seu dinheiro de volta. Ou seja, você não tem risco nenhum de conhecer o Instituto Liberta. Aproveitem a aula de hoje e, se puder, como eu sempre peço para vocês nas nossas lives, curtam e compartilhem. É fazendo essa comunidade crescer que a gente vai conseguir fazer a revolução. Olá, pessoal, tudo bem? Boa noite. Aqui é a Arlane Gonçalves. Sejam bem-vindos as pessoas que estão participando dessa aula como primeira, para as pessoas que estão acompanhando desde as outras três anteriores, sejam bem-vindos também à quarta aula. Tenho recebido alguns feedbacks de vocês nas redes sociais, no LinkedIn especialmente. Fico muito, muito feliz de estar contribuindo com o conhecimento do Excel e, ajudando vocês também a gostarem mais dessa ferramenta, né? A encontrarem nela a praticidade que vai ajudar no dia a dia de vocês. Novamente, não só no dia a dia profissional, né? Nos seus empreendimentos, nos seus empregos, mas também na vida pessoal de vocês, ajudando a controlar finanças familiares, né? Pessoais. Para isso tudo, o Excel pode nos ajudar bastante, ok? Bom, vou compartilhar minha tela aqui com vocês para a gente começar a aula, analisando, vendo quais os tópicos que a gente vai abordar hoje, ok? Bom, compartilhei com vocês aqui o Excel que a gente vai trabalhar hoje. E aí eu coloquei aqui no próprio Excel os 4 tópicos da aula, né? Coloquei aqui formatação geral de uma tabela, autopreenchimento, preenchimento relâmpago e como começar a trabalhar com cálculos e fórmulas. Esse tópico 4, de como começar a trabalhar com cálculos e fórmulas, ele seria mesmo para a gente começar a olhar a partir da aula seguinte, porque ainda tem alguns recursos básicos do Excel que são importantes de a gente aprender, porém, eu vou introduzir hoje, eu vou fazer uma troca, eu vou introduzir hoje alguns cálculos, né, os grandes cálculos básicos, que é para a gente começar a curiar um pouquinho mais o Excel, né, na sua função de verdade, né. E aí, para esse primeiro tópico aqui, o formatação geral de uma tabela, a gente pode usar essa mesma tabela aqui que a gente está vendo. Deixa eu colocar uma coisa aqui, que acho que... Ah, tá. Aqui eu tinha configurado meu Excel para desaparecer com a barra de opções, com o menu de opções, né? Agora eu retornei para a gente visualizar direitinho, ok? Bom... aqui nesse tópico 1, formatação geral de uma tabela, é só para a gente colocar em prática todas as coisas que a gente já viu, ok? Todas as coisas que a gente já viu nas aulas anteriores. Então, eu tenho aqui essa tabela que eu digitei, né, com esse conteúdo, com essas informações, e eu quero formatar, eu quero que ela fique bonitinha. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou aumentar o zoom um pouquinho para que vocês consigam enxergar, ok? Enxergar melhor. E aqui na coluna B, a gente já nota que os conteúdos das células dessa coluna estão maiores do que a coluna em si, né? Do que a largura da coluna B em si. Então, eu já quero começar fazendo esse ajuste. Eu venho aqui entre a coluna B e C, espero, né? Eu venho aqui para que dê essa cruzinha preta, né? Dou 2 cliques e então a coluna B se ajusta ao conteúdo, né? Então, pronto. Tá aqui ajustada a largura. Bom, outra coisa que eu quero fazer é deixar esses títulos aqui, os nomes, item e tópico, em negrito. Então, eu seleciono os 2 e venho aqui em negrito. Pronto, estão em negrito. Eu também quero aumentar o tamanho da letra das palavras item e tópico. Então, eu tenho 2 opções. Eu posso vir aqui no tamanho da fonte, ou eu posso vir aqui, ó, em aumentar tamanho da fonte. Se eu vir aqui e der um clique, ele já vai de 11 para 12. Ok, eu quero deixar em tamanho 12 mesmo. Eu quero colocar bordas na minha tabela. Eu quero que ela fique com as bordas, né? Com as bordas de tabela. Borda externa e borda interna. Eu tenho aqui 2 opções. Eu posso vir aqui em... Nessa setinha para a gente escolher as nossas bordas, né? Ou eu posso também vir aqui. E vir aqui na opção de borda, né? Deixa eu só voltar aqui para vocês me acompanharem. Eu tenho essa opção de vir aqui nessa setinha, onde eu vou escolher que borda que eu vou adicionar. Se eu quero borda inferior, superior, esquerda, direita... Se a minha tabela já tiver bordas e eu vir aqui escolher sem borda, ele vai tirar todas as bordas. Como a minha tabela não tem borda nenhuma, se eu colocar todas as bordas aqui, ele vai acrescentar todas as bordas internas e externas, né? Só bordas externas espessas, borda inferior dupla, borda inferior espessa e assim por diante. Ou então, eu venho aqui nessa setinha... Desse quadrado fonte, vocês estão vendo que esse retângulo aqui de opções, né? Ele se chama fonte. Se a gente vir aqui, ele vai mostrar aqui pra gente configurações de fonte. Então, eu dou um clique e aí surge para mim esse quadro. Essa janelinha aqui de formatar células que a gente pegou ali no retângulo de fonte, ele começa mostrando pra gente as configurações de fonte mesmo, né? Então... a nossa fonte, ela está aqui no tipo Calibri, que é o padrão, né? Que é o padrão do Excel, então eu não mudei, ele permaneceu Calibri. Eu tenho como mudar de regular para itálico, negrito, negrito itálico, o tamanho da fonte, colocar sublinhados, mudar a cor, enfim. Mas não é esse o meu objetivo, eu quero colocar bordas na minha tabela. Então, eu venho aqui na abinha, na guia de borda, e aqui eu consigo trabalhar. Então, se eu já olhar aqui o estilo de borda, a gente consegue ver que ele já seleciona, ele pré-seleciona o tipo de borda que a gente chama normal, né? Que é essa linha preta fininha, básica, né? Mais básico do que ela, se a gente puder chamar assim, são essas linhas aqui pontilhadas, né? E depois a gente tem alguns pontilhados também, porém mais espessos, né? Algumas linhas pontilhadas mais espessas e linhas inteiriças espessas também. E também temos uma linha dupla, né? Além de escolher o estilo, a gente também pode escolher a cor da nossa borda. Então, se a gente quiser colocar a borda rosa, laranja, amarela, azul, da cor que a gente quiser, fica a nosso critério. E aqui a gente vai selecionando se a gente quer superior, no meio, inferior, diagonal, na lateral esquerda, na lateral direita, né? E assim por diante. Mais ou menos da mesma forma daquelas opções que a gente viu ali do lado de fora, no retângulo fonte. Bom, eu quero simplificar. Eu vou aqui em pré-definições e vou escolher contorno, ou seja, eu quero que a minha tabela tenha essa borda simples, cor preta no seu contorno. E eu também quero que internamente a minha tabela tenha o mesmo estilo de borda. Então, contorno interno, a minha tabela vai ficar com essa linha, com essa borda de configuração simples, ok? Preta, fina, sem pontilhados. Dou um ok, pronto. Tá aqui a minha tabela totalmente configurada com a borda que eu escolhi. Eu quero também que essas linhas aqui, que a gente chama de linhas de grade, desapareçam. Então, aí eu venho aqui em exibir. Eu acredito que a gente viu isso na primeira aula, se não me engano, tá? Eu apresentei para vocês esses menus aqui. Então, no menu exibir, eu vou tirar aqui a seleção da caixinha linhas de grade. Essas linhas aqui, que mostram para a gente as divisões, né? Entre as colunas e as linhas, são chamadas linhas de grade. Eu vou tirar e aí vai desaparecer, ou seja, a minha folha de cálculo aqui, a minha planilha, vai ficar em branco, né? Eu não vou conseguir ver as divisões aqui entre linhas e colunas. Bom, outra coisa que eu quero fazer, eu quero adicionar um preenchimento, uma cor, aqui no meu título, né? Por enquanto não tem preenchimento nenhum, tá todo mundo aqui em cima de uma planilha branca, né? Mas eu quero colorir. Eu quero colorir, por exemplo, a gente pode vir aqui, ó, em cor de preenchimento. Na setinha, a gente escolhe a cor que a gente quer utilizar para preenchimento. Eu vou escolher esse azul clarinho aqui. Pronto. O meu título, né? Os títulos da minha tabela ficaram com a cor azul. Eu quero que esses números aqui fiquem todos à esquerda, alinhados à esquerda, né? A gente vê que do jeito que eu digitei 1, 2, 3, 4, ele ficou alinhado à direita. Quando eu coloquei 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, ele alinhou à esquerda. Eu quero todo mundo igual. Então, eu seleciono tudo e alinho à esquerda. Note que eu tenho aqui na minha tabela tópicos e também subtópicos, né? Então, vou chamar aqui esse 1, 2, 3 e 4 de tópicos e 4.1 a 4.4 de subtópicos. Eu quero que esses daqui fiquem um pouco mais espaçados para a direita do que os outros conteúdos, né? Eu quero que eles fiquem um pouco mais espaçados para a direita do que os demais conteúdos, para justamente a gente conseguir visualizar que eles são subtópicos, eles são diferentes dos tópicos anteriores. Então, eu selecionei aqui os números, né? 4.1 a 4.4, e aí eu venho aqui em aumentar recuo. Aumentou recuo. Eu faço o mesmo aqui nos títulos, né? Soma, subtração, multiplicação e divisão. Aumentar recuo, pronto. Aí aqui eu já destaquei. Se eu quiser aumentar mais o recuo, fica a meu critério. Se eu quiser diferenciar mais ainda, eu posso, inclusive, diminuir o tamanho da letra, né? Aqui tá tudo 11 dentro da minha tabela. Os meus títulos estão tamanho 12. né? O conteúdo aqui da minha tabela está tamanho 11, mas eu quero que os subtópicos fiquem com tamanho 10. Então, eu venho aqui e escolho o tamanho 10. Pronto, está escolhido. Bom, aqui a gente utilizou vários recursos que a gente aprendeu na formatação de tabelas, ok? Só mesmo para a gente revisar, colocando já em prática tudo que a gente aprendeu. Super aconselho que para vocês que têm tempo, que para vocês que têm acesso à ferramenta fora do horário da aula, que brinquem, ok? Criem as suas próprias tabelas, utilizem essas configurações, essas customizações que a gente já aprendeu, para que vocês passem cada vez mais a se acostumar e a se familiarizarem com as ferramentas do Excel, ok? Bom, nosso segundo tópico de hoje é autopreenchimento. Vou abrir, então, aqui uma nova planilha, como a gente aprendeu na aula passada, ok? Abri uma nova planilha, vou renomeá-la de autopreenchimento. Dou um Enter, pronto, renomeei a minha aba. Bom, o que é o autopreenchimento? Vou dar um exemplo, o primeiro exemplo mais básico que a gente tem. Muitas vezes a gente tem que colocar numa tabela nossa, como eu coloquei aqui, por exemplo, a numeração dos itens que a gente está discriminando da nossa tabela, né? Então, vai começar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e assim por diante. Aqui, que eu tenho só 4 tópicos, tranquilo, né? Digitei 1, 2, 3, 4, pronto, acabou, não tenho nenhum trabalho. Mas e se a gente estiver falando de uma numeração maior? E se eu precisar chegar até 50, por exemplo? Eu vou ter que, no Excel, digitar 1, 2, 3, 4, 5, até 50? Não. O Excel tem uma ferramenta para a gente, ele tem um recurso para a gente utilizar que facilita esse preenchimento, tá? É o recurso que a gente chama de autopreenchimento. Como o próprio nome indica, o Excel vai preencher para a gente. Então, como que a gente faz? Para números, por exemplo, eu venho aqui, 1, 2, 3. Bom, digito só os 3 ou 4 primeiros, só para o Excel entender o que eu quero. Beleza, fiz isso, digitei 1, 2, 3, seleciono. Venho aqui, deixa eu aumentar o zoom novamente para vocês verem. Venho aqui nesse canto, até encontrar essa cruzinha preta grossa, ok? Clico, seguro e desço. Conforme a gente vai descendo, observe. Conforme eu vou passando pelas outras células, o Excel vai contando. Aqui ele contou 9, 10, 11, 12, 13, beleza. Eu vou descer porque eu quero chegar até 50, observe, ele está contando, beleza, chegou a 50. Passei para 55, eu posso subir um pouquinho mais, 54, 53, 52, 51, 50. Soltei. Pronto, o Excel preencheu sozinho de 1 até 50. Ok? Então, essa é a função de autopreenchimento do Excel. Quando a gente precisa preencher várias células com determinados valores, ao invés de a gente digitar um por um, a gente digita os 3 ou 4 primeiros, apenas ali o começo, para que o Excel entenda a lógica, né? E aí a gente seleciona o que a gente digitou, coloca aqui no cantinho inferior direito, até a gente... Vira aqui nesse pontinho verde, em cima do pontinho verde fica com essa cruzinha preta, clica, segura e desce até onde a gente quiser preencher, ok? Como eu tô falando para vocês, a gente precisa digitar os 3, 4 primeiros valores para que o Excel entenda a lógica, ou seja, não necessariamente o Excel vai entender apenas se a gente estiver falando de 1, 2, 3, 4, 5, 6 sequencialmente. Se eu colocar, por exemplo, 2, 4, 6, 8, ou seja, números pares, né, de 2 em 2, e fizer o mesmo procedimento, ó, primeira célula que eu baixei, 10, segunda, 12, terceira, 14, 16, 18, 20, e assim por diante, tá? E assim por diante, se eu continuar aqui, tá, pessoal? Ele entende a lógica do que eu estou colocando, tá? Então, sempre tenha isso em mente. Então, não apenas números sequenciais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mas também qualquer outro formato que eu tenha que tenha uma lógica, tá? E aí, aqui, por exemplo, eu posso colocar 1, 1,2, 1,4, 1,6, ou seja, números fracionados, né? E aí eu faço, ó, ele entendeu da mesma forma, ok? 2,2, 2,4, 2,6 e assim por diante, tá? Ele entendeu. Então, o Excel consegue entender a lógica que a gente colocar conforme a gente colocar, se a gente tiver uma lógica, claro, tá? Deixa eu tomar água aqui só um pouquinho. Bom, além de números, o Excel também trabalha com outras opções de auto-preenchimento. Por exemplo, dias da semana. Vamos colocar aqui, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, né? Coloquei aqui, vou ajustar, né, a minha coluna. Seleciono, clico aqui no canto inferior direito e seguro para descer. Desci 1, ele já está contando quinta-feira. Desci 2, sexta-feira. Desci 3, sábado. E assim por diante. E aí ele vai repetindo a semana, né? Os 7 dias da semana. Meses do ano. Vou colocar aqui janeiro, fevereiro, março. Fazer o mesmo procedimento. Eu seleciono. Venho aqui no canto inferior direito, até achar a cruzinha preta e vou descendo. Ó, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, até dezembro. E se eu quiser continuar, ele vai continuar, ok? Ó, ele repete, né? Os meses do ano seguinte. Datas. 1/1/2020. 2/1/2020. 3/1/2020. Beleza, coloquei aqui os 3 primeiros dias do ano. Mesmo procedimento, eu seleciono, clico aqui no canto inferior direito, vou descendo, olha aí. 4/1, 5/1, 6/1, 7/1 e assim por diante, até onde eu quiser, ok? Beleza, quero contar os dias dos meses, mas não sequencialmente, quero contar somente os primeiros dias. 1/1/2020, 1/2/2020, 1/3/2020, 1/4/2020. Beleza, mesmo procedimento. Seleciono, ó, aqui ele já puxou 1/5, 1/6, 1/7, 1/8, 1/9, 1/10, eu vou passar aqui até 21. Aí ele parou aqui, ó. 1/5/2021, ok? Só um minutinho, pessoal, vou atender o interfone aqui. Pessoal, desculpa, ossos do ofício do home office. Bom, mas aqui então a gente viu como que funciona o auto-preenchimento do Excel, ok? Agora isso tudo facilita muito as nossas vidas aí no dia a dia, né? De preencher, de fazer as nossas tabelas, os nossos controles, facilita bastante. Então eu mostrei aqui para vocês como que a gente trabalha o auto-preenchimento na vertical. O auto-preenchimento também pode ser na horizontal, ok? Vou vir aqui um pouco para a lateral da minha tabela e vou colocar, por exemplo, janeiro, aí aqui do lado, fevereiro, março, e aí eu venho aqui, né, achei aqui, ó, a minha cruzinha e vou para a lateral, vou para a coluna S, ó, abril, maio, junho, né, e assim por diante, vou aqui, ó, até dezembro. Ok? Então, é possível de a gente trabalhar com o auto-preenchimento, tanto na vertical quanto na horizontal. E há outras possibilidades também. A gente consegue fazer autopreenchimento com hora e outros elementos que a gente também descobre no decorrer do curso, ok? Bom, essa daqui é a nossa aba de autopreenchimento. Agora eu quero mostrar para vocês um segundo recurso, um outro recurso do Excel, que é o preenchimento relâmpago. Para esse, eu já até criei uma aba aqui. O preenchimento relâmpago, ele é como uma varinha mágica, né? Ele parte do autopreenchimento, mas de uma forma mais inteligente, que facilita um pouco mais o nosso trabalho. Vou aumentar o zoom aqui novamente, para vocês enxergarem melhor. Bom, vamos lá. Eu tenho aqui uma tabela, né? Uma tabela com matrícula, nome, sobrenome, e-mail e servidor do e-mail. A matrícula, vamos supor que esses aqui são os meus números de matrícula, são números aleatórios que eu coloquei aqui. Eu quero que nessa coluna B, eu veja esses números aqui, os números da matrícula, com um tracinho no meio, né? Os números da minha matrícula têm 6 algarismos, então 222, 901. 6 algarismos. Eu quero que apareça da seguinte forma. Eu vou copiar isso daqui, vou colar. E quero que apareça 222 tracinho 901. Lembrando, a gente consegue editar o conteúdo das células clicando 2 vezes nelas, né? Aí a gente consegue editar aqui conforme a gente quiser, tá? Ou selecionei ela uma vez aqui, eu venho aqui na barra de fórmulas, ok? E aí eu consigo editar também, tá? Bom. Esse daqui também, eu quero que ele apareça 345, tracinho, 697. Veja que o Excel ele já começou a me dedurar ali na opção que ele mostrou, né? Mas o que eu quero mostrar para vocês? Eu vou selecionar isso daqui, vou descer até o final. E veja, o Excel, ele entendeu que eu queria copiar, que eu queria reproduzir os 2 itens anteriores que eu digitei, correto? Mas eu, na verdade, quero que ele reproduza o formato que eu coloquei, o tracinho ali no meio, para os demais números de matrícula. Então, eu venho aqui, nessa opçãozinha que aparece, assim que eu terminei de puxar para baixo, dou um clique nela e ela vai aparecer aqui para mim. Copiar células, ou seja, permanecer do jeito que tá, né? Eu vou só copiar o conteúdo. Preencher série, que aqui dá no mesmo, ok? Preencher formatação somente, ou seja, ele só vai trazer a formatação das 2 primeiras células para as células de baixo. Preencher sem formatação, ou seja, ele vai trazer o conteúdo sem a formatação. Ou preenchimento relâmpago, que é o que a gente quer. Então, quando eu clico em preenchimento relâmpago, olha só. Ele pegou os outros valores das células de baixo, das linhas de baixo, reproduziu eles aqui no mesmo formato que eu tinha colocado os 2 primeiros, com um tracinho no meio, ok? Vamos fazer de novo aqui, eu vou desfazer, só para vocês frisarem aí novamente. Vim aqui, selecionei. Né? Vim aqui no canto inferior direito, desci, e aí ele simplesmente copiou o que eu tinha colocado nas 2 primeiras células. Então, eu venho aqui nessa opções de autopreenchimento, né? E escolho o preenchimento relâmpago, que é a última opção. E aí ele reproduz o formato que eu coloquei nos 2 primeiros, nas demais linhas, ok? Isso a gente veio aqui e fez com números. E agora, se a gente fizer com texto? Por exemplo, peguei aqui meu nome, coloquei Arlane Neves Gonçalves. Aqui eu coloco Maria, ó. O próprio Excel já me mostra a opção de seguir com o autopreenchimento enquanto eu digito, ok? Vou aqui ajustar a largura da minha coluna. Seleciono as 2 linhas aqui que eu editei, né? Que eu digitei. Vou fazer o mesmo, vou descer. Veja. Ele, novamente, copiou o conteúdo das 2 primeiras células. Mas eu quero que ele faça o autopreenchimento, ou seja, eu quero que ele reproduza o formato para os outros nomes. Para João Fontana, para Alessandra Matias, para José Lima, para Camila Marcolina. Então, eu venho aqui e coloco o preenchimento relâmpago. Ok? Aí ele ó, colocou os nomes das pessoas aqui dentro no mesmo formato, juntou todo mundo, né? E aí, o último exemplo que eu tenho aqui é o exemplo do e-mail, tá? Então, aqui eu vou fazer a mesma coisa, pessoal. Eu vou colocar pessoal.com.br. E aí, observe que aqui, pessoal, ele já inseriu um novo recurso do Excel, ok? Que é quando a gente coloca um endereço de e-mail ou mesmo um endereço de algum site, algum website, e aí a gente termina de digitar e dá Enter, o próprio Excel já gera um link, ou seja, se eu clicar aqui, vai sair a opção para eu enviar um e-mail para esse e-mail aqui, tá? Então, é só ter cuidado na hora de mexer, porque conforme a gente vai trabalhando com a célula, aparece uma mãozinha. Nesse caso, eu não quero enviar um e-mail, eu não quero clicar aqui com essa mãozinha, tá? Eu quero mexer na formatação da célula, eu quero trabalhar com a célula. Então, só a gente ter esse cuidado, observe a diferença, né? Aqui é uma célula de texto, então, se eu passo o mouse aqui em cima, eu vejo essa cruzinha branca, né? Já aqui onde tem um link, que é o link do e-mail, que ele gerou automaticamente, e que ele sempre vai gerar automaticamente, ok? Ele mostra a mãozinha, então só o cuidado. Para que eu me livre dessa mãozinha, eu vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui, ajustar o tamanho da célula, aí aqui eu consigo, ó, já pegar aqui no canto inferior direito, descer, e preenchimento relâmpago, ok? E aí ele foi e reproduziu, tá? Aqui o que eu quero para os meus e-mails. Bom, essa é a varinha mágica do Excel, o preenchimento relâmpago. A gente tem, então, o auto-preenchimento, que nos ajuda a preencher um número grande de células, usando a lógica com a qual a gente estiver trabalhando, números, datas, dias da semana, horários, né? E temos também o preenchimento relâmpago, que permite a gente unificar números ou colocar em formatos diferentes, e aí agilizar um pouco o trabalho, especialmente se a gente estiver falando de uma grande extensão de dados, né, de tabelas grandes, enfim. Isso já começa a ajudar a gente um pouquinho, ok? Bom, voltando aqui na nossa lista de tópicos, então a gente tinha... Eu vou acrescentar aqui uma coluna, tá? Aí, olha só, acrescentei aqui um título, eu quero que essa coluna aqui também tenha bordas, então eu venho aqui, coloco todas as bordas, ok? Eu quero que essa célula aqui, onde está status, tenha a mesma configuração de tópico, então eu venho aqui em tópico, venho aqui no pincelzinho, dou um clique, e clico aqui. A gente já viu isso antes, pessoal, nas aulas anteriores, então para quem estiver chegando agora e for novidade, dê uma passada nas aulas anteriores que a gente passou por essas configurações também, ok? Bom, então aqui no nosso primeiro tópico, o status está ok, auto-preenchimento também já passamos por ele, preenchimento relâmpago também já passamos por ele. Agora a gente vai começar a ver como trabalhar com cálculos e fórmulas. Ou seja, chegamos ao ponto principal do Excel, né? Ou a um dos pontos principais, mas é o que o Excel ajuda a gente bastante aí, em geral. Bom, vou abrir aqui uma nova planilha. Vou nomeá-la de cálculos. Dou um Enter. Eu posso também mudar a minha guia de lugar, minha planilha de lugar, ok? Como esse é o último tópico, eu quero colocar ele por último. Eu dou um clique, seguro... E vou passando, e vou puxando, ó. Ó. Soltei, pronto. Ele veio por último. Bom, pessoal. Observe aqui o seguinte. Quando a gente digita um número, 1, 2, 3, 4... A gente digitou, né? O número tá aqui, apareceu tranquilo. Qual é a diferença, então, quando eu quero fazer algum cálculo para quando eu quero digitar um número? Sempre que a gente começar, que a gente quiser fazer um cálculo, trabalhar com cálculos e fórmulas no Excel, a gente vai, pessoal, começar a digitar dentro da célula com o sinal de igual, ok? Então, eu coloco aqui igual, tá? E a partir do momento que eu coloco um sinal de igual, pessoal, Eu não posso sair clicando em outras células, a não ser que eu queira fazer isso, ok? A não ser que isso faça parte do meu cálculo. Mas, enquanto eu não terminar de digitar ou de colocar o conteúdo do cálculo dentro da célula, eu não posso sair fazendo outras coisas no Excel. Então, veja, coloquei aqui o sinal de igual. Eu quero somar 1 mais 1. Então, eu venho aqui, 1, coloco o sinal de mais, 1. Dou Enter, ok? Pronto. O Excel fez a soma. Se eu der um clique aqui nessa célula, eu vejo aqui na barra de fórmulas, qual é a fórmula que está inserida dentro da célula. Então, eu vejo aqui, igual, 1 mais 1, e na célula eu vejo o resultado, ok? Na célula eu não vou ver a fórmula, eu verei apenas o resultado. Então, beleza, aqui a gente já viu que para soma, o formato, né, é esse daqui. Igual ao primeiro, a primeira parcela da soma, o sinal de mais, e a segunda parcela da soma. Claro, se eu quiser seguir fazendo, colocando mais parcelas, fica totalmente ao meu critério. Novamente, para eu editar, eu posso ou clicar 2 vezes na célula, ou, dei um Enter para sair, né? Ou vir aqui na barra de fórmulas, ok? Então, eu vou aqui na barra de fórmulas e eu coloco mais 2, mais 3, mais 4, e aí não tem limite, tá, pessoal? Mais 5, mais 6 e assim por diante. E aí aqui o Excel mostrou o resultado, 22. Bem mais tranquilo do que mexer com calculadora, né, pessoal? Aqui já fica para a gente visível tudo que a gente colocou, em que sequência que a gente colocou, melhora bastante, facilita bastante a nossa vida. Bom, então veja, digitar um número numa célula, eu digito o número aqui tranquilamente, apenas digitar, né? Cliquei, digitei, pronto. Fazer um cálculo já é diferente. Eu preciso começar com o sinal de igual, na sequência, colocar o cálculo que eu quero fazer, né? De acordo com a operação que eu quero fazer, dar um Enter, e aí sim o Excel faz o cálculo que eu quero, tá? Sempre que eu tiver, pessoal, reforçando, tá? Sempre que eu estiver trabalhando em uma célula, editando o cálculo dessa célula, não podemos sair clicando em outras partes da planilha. Primeiro, a gente precisa finalizar o que a gente quer fazer na célula que está tendo o cálculo, dar o Enter, e aí sim, fazer qualquer outra coisa que a gente queira fazer, ok? Bom, soma, subtração, mesma coisa. Coloco aqui o sinal de igual, e aí eu quero subtrair 50 menos 30. Beleza, dou um Enter, pronto, 20, né? E aí, se a gente der um clique em cima da célula, aqui na barra de fórmulas, novamente, a gente vê o cálculo que foi feito, né? O que a gente digitou para ser calculado. Cliquei aqui e quero continuar digitando. Então, eu quero colocar menos 1, menos 6, menos 18, menos 70, que eu quiser. Né? E aí, aqui ele já deu o resultado negativo, nesse caso, né? Menos 76. Beleza, multiplicação. Então, eu venho aqui igual, coloco 7, esse símbolozinho aqui de asterisco, ok? Vezes 4, por exemplo, ó, 28, né? Ah, quero fazer um outro cálculo de multiplicação, igual a 5,59, valor do dólar, vezes 900, para a gente ver quanto seria R$900 em dólares. Dou um Enter, 5.031, né? E aí aqui está o cálculo dentro da barra de fórmulas. Bom, aqui a gente já viu, então, a multiplicação e a divisão. Eu coloco aqui, então, um sinal de igual. Coloco aqui, por exemplo, 200, né? E aí eu coloco essa barrinha aqui, tá, pessoal? Essa barrinha aqui, invertida, inclinada para a direita, tá? 200 dividido, por exemplo, por 2, né? 100. Ah, quero fazer uma outra aqui. 200... dividido por 10, Beleza, tá? Bom, então aqui a gente consegue ver as possibilidades de como que a gente insere as fórmulas, né? Como que a gente começa a trabalhar com as operações matemáticas na planilha do Excel. É claro que, gente, dentro de uma mesma célula, a gente pode fazer diversas operações, ok? Então, aqui, por exemplo, eu coloquei mais nessa primeira, ó, como eu trabalhei aqui só com soma, eu posso colocar menos 60, menos 40, ou o que eu quiser, né? E aqui ele já veio e deu um resultado negativo, claro, né? Posso também inserir as outras... operações de multiplicação e divisão. Aí, aqui voltando, a gente precisa voltar um pouquinho, pessoal, para matemática básica, né? Na matemática básica, a gente tem priorizações nas nossas operações. Multiplicação, sendo a primeira a priorização, depois divisão, depois soma e subtração, tá? Então, se eu colocar aqui, ó... 2 vezes 2 mais 1, ele vai me dar 5. Por quê? O que que ele fez? Primeiro, mesmo que eu não tenha colocado parêntese para separar as operações nem nada, tá? E primeira operação que ele fez foi 2 vezes 2, que é 4, né? E depois, ele pegou o resultado dessa multiplicação e somou mais 1, então 5, beleza? Então, sempre ter essa noção, né, da priorização das operações matemáticas, que elas também se reproduzem aqui dentro do Excel. Bom, eu estou mostrando aqui para vocês como que a gente trabalha com operações digitando dentro das células. Mas, é claro, a gente também consegue trabalhar com operações trabalhando com as células. Então, aqui nesse momento, a gente tem todas essas células aqui com esses números, né? Eu vou trabalhar com eles mesmo, tá, pessoal? Esse daqui eu vou mover para cá. Não, eu vou fazer o seguinte. Pegar aqui. Vou utilizar a ferramenta que a gente acabou de aprender e preencher, beleza. Então, eu tenho todos esses números aqui. O que que eu quero fazer? Aqui na coluna C, eu quero brincar com esses. Então, eu vou colocar aqui um igual. Eu quero somar as células A1 e B1. Então, o que que eu preciso fazer? Eu dou um... Veja, eu estou trabalhando na célula C1, ok? Então, dentro da operação que eu estou fazendo dentro da célula C1, eu vou clicar aqui na célula A1, porque eu quero que ela conste no meu cálculo, eu dou um clique, apenas cliquei. Olha aí, apareceu a célula A1 aqui, beleza? Aí eu vou digitar o sinal de mais, porque eu quero somar, tá? Somar com a célula B1. Então, eu venho aqui e dou um clique na célula B1. Pronto. Aqui eu consigo ver qual vai ser o meu cálculo, ou seja, A1 mais B1. Dou Enter. Pronto. Menos 77. 1 menos 78, de fato, menos 77, ok? Aqui embaixo, eu quero fazer, aqui na C2, eu quero fazer uma multiplicação entre... A célula A2 e B2. Então, eu venho aqui e coloco um igual. Dou um clique na célula A2. Coloco o sinal de asterisco, que aqui, para o Excel, significa multiplicação. Dou um clique na célula B2. Pronto. Tá aqui. Tá feito o cálculo. Aqui embaixo, eu quero fazer uma subtração. 3 menos 28. Beleza? Mesmo procedimento. Igual, seleciono a coluna 3, coloco o sinal de menos, seleciono a coluna B3, dou Enter. Beleza? Aqui eu quero fazer uma divisão. Vai sair um número bem fracionado, não tem problema, né? O Excel faz tudo automaticamente. Então, 4, a barrinha inclinada para a direita, dividido pela célula B4. 0,000795. Olha que maravilha. Quero multiplicar 5 vezes 100. Ok. Então, eu venho aqui, 5, asterisco, 100. Né? E aqui eu quero somar 6 mais 20. 6 mais 20. Pronto. ok? Então, nas operações matemáticas dentro do Excel, nós conseguimos trabalhar digitando o cálculo que a gente quer dentro da própria célula, e aí nós podemos trabalhar com uma infinidade de operações matemáticas, tá? Não tem que ser só soma ou só subtração, não. Nós podemos mesclar todas as operações matemáticas, tendo, claro, ciência da priorização que a matemática básica impõe dentro das operações matemáticas, tá? E aí, também é importante, a gente pode trabalhar com parênteses, colocando parênteses dentro desses cálculos para, inclusive, facilitar a leitura que a gente vai ter desses números, né? Desses elementos, desses fatores, essas parcelas que a gente está colocando dentro da operação. Aí, se eu quiser, por exemplo, aqui eu posso colocar assim, ó, um parêntese aqui e um parêntese aqui. Pronto, tá? O resultado permaneceu o mesmo, tá, pessoal? Ele sempre vai trabalhar aí através das priorizações. Porém, tem essa possibilidade aí de a gente trabalhar com os parênteses. Bom, então, a gente tem como digitar os valores e as operações que a gente quer dentro da célula. A gente também pode trabalhar com operações, operacionalizando diferentes células dentro do Excel. Então, como a gente fez aqui na coluna C, trabalhando com os valores que estão na coluna A e B, né? E assim por diante. Então, a gente pode, inclusive, pessoal, mesclar, ok? Então, eu fiz aqui, ó, aqui eu fiz algo bem ortodoxo, né? Coluna A e B. Mas eu posso vir aqui, ó. Ah, eu quero essa daqui, mais essa daqui, menos essa, vezes essa. Vezes essa daqui também. Pronto, né? Então, ó. E aí, outro ponto bacana pra gente conseguir visualizar o que foi feito na própria planilha, tá? Beleza, eu dei um clique aqui em cima, então eu consigo ver aqui na barra de fórmulas, né? Todas as células que eu utilizei. Se eu vir aqui na barra de fórmulas e der um clique, ele vai mostrar para mim, de forma colorida, as células com as quais eu trabalhei. Então, eu consigo identificar B2 aqui, porque aqui ela tá azul e aqui também. Aqui A4 tá vermelho, aqui também. B5 tá roxo, aqui também. A1 está verde, aqui também, né? E A2 está laranja, aqui também. Ah, isso, aqui também, desculpa, aqui eu troquei, né? Entre A2 e A4. Mas, enfim, aqui a gente consegue ver, porque o Excel também identifica por cores cada uma das células com as quais a gente trabalhou. Então, essa é uma ótima forma também de conseguir rastrear, né, acompanhar os cálculos feitos. Inclusive, também avaliar, né, porque o Excel não erra, o cálculo do Excel não erra. A gente pode errar nos números que a gente insere, nas células que a gente escolhe e assim por diante. Bom, um outro ponto aqui para a gente fechar a aula de hoje, pessoal, é que eu mostrei para vocês que a gente consegue trabalhar digitando os números, né, para as operações ou trabalhando com as células. A gente também consegue trabalhar com números e células. Por exemplo, esse daqui. Eu vou fazer o seguinte, eu quero que depois de toda essa operação que ele fez aqui, somando, colocando B2 mais A4 menos B5 vezes A1, vezes A2, eu quero que ele multiplique todo esse resultado por 10. Então, eu vou colocar um parêntese aqui, entre toda essa operação, e vou colocar aqui vezes 10. Aí, ele multiplicou, né? Antes estava menos 272 negativo, e agora que a gente multiplicou por 10, ele veio aqui e colocou menos 2.720. Então, além de trabalhar só com números ou só com células, a gente pode mesclar, ok? Mesclar aí, então, o trabalho, as operações com números e células. Então, a gente pode brincar mais um pouquinho. Aqui, por exemplo, eu quero que ele pegue todo esse resultado e divida por 2. Foi lá e dividiu, né? Ou então, deixa eu dar aqui um Ctrl Z, pessoal, só para a gente brincar aqui mais um pouquinho. Eu vou fazer isso para a gente diferenciar. Eu vou pegar aqui, ó, a célula e dividir por 2. Menos 76. Esse daqui, eu quero que ele fique positivo, né? A gente sabe que com a matemática básica, se eu tenho um número negativo e eu quero transformar ele em positivo, a gente multiplica aí vezes -1, né? Beleza. Eu venho aqui. Vezes -1. Tá aí, 25 positivo. Esse daqui, quero somar ele com +1. +1. Tá aí. Esse daqui, quero multiplicar vezes 50. Tá aí. 25.000. E esse daqui? Quero somar com 100. 126. Ok? Então, aqui a gente começa a trabalhar com as operações matemáticas dentro do Excel. Há diversas possibilidades, ok, pessoal? Hoje eu mostrei para vocês só a pontinha aí do iceberg. Para a gente começar a saborear um pouquinho do que o Excel pode fornecer para a gente. Bom, por hoje a gente fica aqui. Na próxima aula a gente conhece um pouquinho mais da parte final de recursos do Excel, que eu pulei hoje para introduzir as operações matemáticas, tá? Aí a gente vê esses recursos finais e aprofundamos um pouco mais no trabalho com fórmulas e cálculos dentro do Excel, ok? Obrigada para quem acompanhou a gente até aqui e até a próxima. Espero que vocês tenham gostado da aula. Eu adorei e por isso a gente escolheu como uma das aulas para deixar abertas para vocês assistirem nesse final de ano e conhecerem um pouco mais do Instituto Conhecimento Liberta enquanto desfrutam desse presente que a gente preparou para vocês. Reitero o convite, acesse lá institutoliberta.com.br, se inscreva, você tem 15 dias para, se você não gostar, você pedir de volta o seu dinheiro, pedir um reembolso, você tem 100% de garantia se você se inscrever. E mais de 100 horas de curso gravadas lá para você testar de todas as maneiras. E mais do que fazer parte dessa revolução, convide outras pessoas, fale para os seus amigos. O link dessa aula de hoje está aqui, disponível para você. Essa aula está aberta no YouTube. Mande para todo mundo conhecer o Instituto Conhecimento Liberta e juntos a gente ir muito longe com essa ideia. Um abraço e até a aula de amanhã.